Maior que antes, ele tá tomando até susto comigo. Ele quietinho, ele fica suave. Se mexer com ele, ele vira um bicho. Vai no balango lango, vem no balango lango. Aqui no site pesadão, mais uma ele vem lançando. Vai no balango lango, vem no balango lango. Só um corpo de 18 por 8. Olha a novinha tudo comentando. Oi, pai, que vai balançar o bicho. Vai no balango lango. Oi, pai, que vai balançar o bicho. Vai balançar o bicho. Vai no balango lango. Oi, pai, que vai balançar o bicho. Olha as novinhas tudo comentando. Eita, vai no balango lango. Vem no balango lango. Só um corpo é 18 por 8. Olha as novinhas tudo comentando. MC Nego Moletinha, mais uma eu vi lançando. MC Nego Moletinha, mais uma eu vi lançando. Vai no balango lango. Vem no balango lango. Só um corpo é 18 por 8. Olha as novinhas tudo comentando. Eita, vai no balango lango, vem no balango lango. Só um corpo é 18 por 8. Olha as novinhas tudo comentando. Tô com negócio maior que antes. Tô com negócio maior que antes. Eu tô tomando até susto comigo. Ele quietinho, ele fica suave. Se mexer com ele, ele vira um bicho. Vai no balango lango, vem no balango lango. Só o corpo é 18 por 8. Olha as novinhas tudo comentando. Eita, vai no balango lango, vem no balango lango. Só o corpo é 18 por 8. Olha as novinhas tudo comentando. Oi, pai, que vai balançar o bicho. Vai no balango lango. Oi, pai, que vai balançar o bicho. Vai que vai balançar o bicho. Vai no balango lango. Oi, vai que vai balançar o bicho. Olha a novinha.